maconha, né? Não é pecônia, gente, porque é usada no pé. Se fosse na mão, ia chamar maconha, né? É pecônia, essa é a adaptação que ele está usando para botar em volta do pé e facilitar a subida, tá? Isso vai ser inacreditável, vai. Uma coisa para quem vai filmar, preste atenção na subida e fiquem ligados na descida, porque a descida, né, é rápida e todo santo ajuda. Quando é época, ele leva a faca, traz o cacho inteiro para baixo, então tá o cacho é coletado e separado e colocado nas rasas para ver. Depois, é claro, vocês prestem atenção, porque depois vocês podem tentar sem problema. Se você já tentou, eu vou tentar. Isso aí, personal trainer. Nó, que legal. Olha. Ah, é quem faz isso não tem doença do coração. Tem vai. Não. Tem não. Você tem pode toda a razão. Pode morrer de queda, mas o coração. Ai, ela tá boa? Ela não enverga, não, Ju. Enverga, mas não cai. Enverga, mas não quebra. Enverga, mas não quebra. Presta atenção agora no processo pular, estilo gente, preguiça. Vai. Ele vai passar de uma árvore para outra. É balanço. Você tem certeza que é necessário isso? Presta atenção agora que ele vem com toda a força. E agora, quem quer filmar? Estou filmando já aqui tudo. Daqui para o mundo. Olha lá. Onde é que? Vai. Ai, minha nossa senhora. Parabéns. Salva de palmas.